Ah, professor sim. Nicola Cortez, aí tem umas perguntas. Aí depois ele me chamou no gabinete e fez mais um monte de perguntas sobre aquele material. Aí tem umas que fecharam os moradores, né? Isso aqui veio para o Raul, né? Falta já aqui, meu amigo. Tocou? Alô? Se nem para morrer, de repente, levar uns dois. Qual que é o bairro mesmo ali? Os prédios, né? Dante. Comissão de Finanças, Orçamento, Obras, Serviço Público e Desenvolvimento Urbano. Roteiro da 4ª Sessão Semanal 2017. Abertura às 14 horas e 12 minutos, no dia 1º de março de 2017. Declaro-os abertos os trabalhos da 4ª Sessão Semanal do Exercício, registrando que se encontram presentes os vereadores Marco Antônio Marcolino, Mário B. Silva, Sidney Guedes e Tião do Fórum. Pauta. Ausente a Fabiana Alessandra. Deliberação de atos, sessões anteriores. Não há. Análise de matérias em trâmite. Não constam matérias. Recebimento de matéria para designação de relatores e notificação de prazos para emissão de parecer. Não há matérias para recebimento. Registro de correspondência recebida. Não há. Antes do encerramento, alguém, algum vereador quer fazer uso da palavra? Registro a indicação só. Tá, a comissão está encaminhando, presidente? Não tem nada aqui. Não. Mas então, quiser. Ela veio na comissão. Né? Pede. O vereador Marcolino fará. Senhor presidente. É, para a questão de registro, o que essa comissão estará encaminhando, pedindo informações no 38/2017, advindo de uma reclamação de uma moradora que esteve presente na nossa última comissão, vereador Mário B. Silva. Eu gostaria de fazer parte também, motivos particulares não deu para mim estar presente, eu gostaria de... Tá bom? Obrigado. Só colocar o carimbo do Mário aqui, ele assina junto. Encerramento. Nada mais havendo a ser tratado, declaro encerrados os trabalhos da presente sessão às 14 horas e 15 minutos, ficando os senhores vereadores convocados para a 5ª sessão da comissão no exercício a ser realizado nesse auditório, dia 7 de março de 2017, próximo às 14 horas. A todos, uma boa tarde.